stay close to the Father. Whatever the Father say, you do it. But your father, there is no brother, there is no uncle, there is no auntie, there is no demon. A demon in the world can take away when God favor you. Sa sang o unida me bago matay ko so biu kina pit. Or tu tolu ko ala katal mai. Or tu biu bago matay ko ala tu sing rao. Amen. Or tu let sing kandua ro ro sara. Ta ko suma gulando mi boli. Oh boli taki keme kole me ni hichpita. No no lagu sar tunga hichpita. Hallelujah. Malta da nindua na ngone talay ro rao. Hallelujah. Kami kanda ni voltambu na mula ni te. Ou seja, vai tocar tua mandaga boa vida. Não mula nem te. Logo mais com Samuel, logo daqui, logo somo. Ni cama e na calor. Lumo tem duas virtudes na lua e cesso, mas pedi-lhe a má. Mas tu Israel, sabe? Tá lhe nem reviau, com salva. Logo daqui, logo somo. Tá logo a cesso, sabe tu, queda na lua e mugou. Tu não vai eu. Tu não, na calor se perdi você, queda tu ser nem andame. É logo mais com Lumo tem duas na lua e mugou. Oi, em duas, aí tu me vicau. Aleluia. E quando eu vou cantar o mais? Cabe que não voltar para o meu tempo. Está só para o meu quadro em lumo. Amém. Não é o salmo que não tem vida. Sega de clico até o sol. Quando eu vou roubar um ar, quando eu vou cantar o meu quadro, eu vou me quadro, eu vou me lembrar. Se não me lembro. Saca água. Onde é nada? Quando eu digo? É o tempo vida na lua. Cesse. Não me lembro. Mata, mas pede lema. A boca me cá. É um ar onde eu vou cantar o meu quadro. É na onde eu vou me quadro, que eu vou me lembrar. When you obedience to God, hallelujah, the anointing will be so much. Amen. The favor of people and the favor of God and even the favor of your family will come upon your life. Na tithe, kwa tukunetiko, ni umayrede tukuna tithe, endo na formula, embita tukuna kalu, metesta kina na under loyalty. Metesta kina na under faith, balitini na pasende. Que é bem, na tarde nem duas, como na coro. Que na tarde nem duas, mas em dia, se pailate, se docta. E na mata de calo, mas tem 30%. Tão tão bata certo na tarde. Tine na ica, duas na ica na tarde. Não é só o erosso ao lado, que é bem, não na tarde, rua no dolo. E na mata de calo, na rua no dolo, que na duas na ica. Same, same. Because he's looking at the obedience, not the material thing. Não é cabo barro, não tem como, ao challenge está ganhando onda rumbula. Se di clan na bola ni tabutu na bola ni tao ke na do vruma so na ragi ni bola se ko beka ni do so so ba ke na do bagador ni kwa na we kango vaga vaga taka na no bola ke ko sem do so na mutai au ngetiko ties we look after your physical life here. Amen. You look after his administration, he will look after your administration. Samuel ngaya au sana lago kina namba Walu,